Olá, sou o professor Marco. Então vamos iniciar aqui o fundo. Deixa eu posicionar melhor aqui a câmera, aqui para aparecer o fundo. Iniciei aqui com verde, bandeira, e vou continuar subindo aqui, cuidando esta fita aqui. Estou usando verde bandeira, pincel da Tamako 422, da fita para dentro. Estou entrando com verde bandeira da Acrylex. Então eu venho puxando bem, movimentos na horizontal e venho colocando a tinta. Cuido o meu risco aqui de cima da fita para dentro, cuido aqui o meu risco. E vou colocando a tinta. Venho colocando a tinta. Agora já vou entrando com o meu verde pinheiro. Então eu venho mesclando junto aqui ao verde pinheiro, porque eu quero essa parte aqui mais escura. Então eu venho aqui entrando junto do verde bandeira e o verde pinheiro. Vou colocando e entrando dentro do nosso verde bandeira com o pinheiro também, para fazer a transição das nossas cores aqui. Então eu venho, ó, movimentos na horizontal, mesclando esses tons aí. Aqui é da fita para dentro, estou com o verde pinheiro e venho puxando. Bom, aqui eu estou utilizando, ó, da fita para dentro com o nosso verde pinheiro. Já vou colocar aqui embaixo, que assim já estou me aproximando da minha fita aqui, da decorativa, e já vou colocar a minha fita crepe para que assim eu proteja esse meu barrado aqui. Então, coloco. Aperto bem para que assim não manche a minha fita, que é ainda um tom mais claro. Aqui eu já venho com verde ônix, verde ônix não, cinza ônix. Da fita para dentro, vou entrando com o ônix na horizontal da fita para dentro e vou na horizontal, cinza ônix. Da fita para dentro e vou na horizontal, voltando com o pinheiro, que esse aqui é um chão deste lado, eu quero ele bem mais escuro, certo? Então vou lá no meu verde pinheiro e vou colocando perto aqui do meu risco, cuidando do meu risco aqui. E vou já com o meu verde ônix, meu cinza ônix, aqui perto da fita, vou entrando da fita para dentro. Movimentos na horizontal e de vai e vem. Então eu me aproximo bastante aqui da minha fita, que embaixo eu quero bem mais escuro e vou assim fazendo. Vou lá no meu pinheiro, porque todo este lado aqui eu quero ele mais escuro, este lado de cá. Então eu vou botando aqui, mesclando todos esses tons e vou, movimento de vai e vem. Em certos momentos posso fazer movimentos na circular, para assim entrar bem. Ó, aqui então, puxo da fita para dentro e vou movimentos na horizontal. Aqui eu já tenho que vir com um pincel menor, vou vir o 454 para fazer em alguns momentos aqui, como aqui está mais perto do risco, já vou vir com os tons mais
como se diz, mais pertinho, né? Então aqui, ó, por exemplo, já venho com verde bandeira aqui perto da minha fita, aonde já vou dar o acabamento. Puxo da fita para dentro e faço bem esse acabamento aqui, aonde está o fim da nossa fita. Daí já venho com o nosso verde pinheiro, aonde eu quero deixar aqui um tom mais escuro debaixo das folhas e pétalas aqui das flores, e já vou vir com outro verde na tonalidade lá em cima. Então aqui, ó, com o pinheiro, eu venho cuidando e fazendo aqui o meu acabamento depois das folhas que vão vir, da pétala e tudo mais. Então aqui utilizo bem, posso vir com o cinza ônix aqui mais próximo, mesclando os dois tons aqui perto da folha. Ó, aqui eu posso depois ir com pântano, que é o que eu vou vir depois, colocando aqui mais próximo dessas pétalas e folha aqui, para que assim fique melhor acabamento. Quando eu saio de longe do risco, eu já vou fazendo um movimento na horizontal aqui. Aqui é a mesma coisa, eu vou aqui me aproximando das pétalas e vou arrumando aqui, ó. Bem próximo, movimento de vai e vem na horizontal, e assim podendo fazer a transição das cores aqui. Então venho, cuido aqui, entro, vou, ó, movimento, me afasto, vou fazendo o mesmo movimento que tinha, posso virar o pincel para assim a gente poder ter o melhor alcance. Então eu posso vir sim com a parte do pântano aqui para deixar esses tons mais escuros. Então eu posso vir com o pântano aqui e mais perto dos riscos, já dando essa leve sombra aqui, ó. Então eu venho com o pântano, escurecendo mais esses cantos, deixando já uma pré-sombra, que é o que já vai ficar aqui a nossa sombra, né? Já definindo a nossa sombra aqui. Então eu venho com o pântano, próximos dos riscos, cuidando, que é a mesma coisa aqui também. Então, vou fazendo esse contorno, deixando um tom mais de profundidade. Então, fiz essa parte, volto lá com o meu pincel aqui e vou trazer um tom aqui mais claro, porque ali onde batendo um pouco da luz, né? Então, posso vir com o verde Calypso da cor Fix. Então posso vir aqui pertinho, puxando para lá na horizontal e mesclando esse tom. Então aqui, ó, eu vou e vou mesclando junto com os outros tons que eu tenho aqui. Então, ó, vou automaticamente deixando bem perto do nosso tom, um tom mais claro, onde está batendo luz ali, né? Então, já posso ir mesclando esse tom aqui também.